sou muito expert não, mas eu acertei, viu? Que era mais fraco que o Cruz. Cruz é 153. Ele aqui é 140. Que eu pisei, ó. Cruz é turbo, né? Novo. É. Aí, ó. Eu pisei ele. Mas ele anda, viu? Tem um, na estrada. Tem um peso da roda, tem um peso. É, ele anda na estrada, viu? Ele é amarradinho pra sair, mas depois que ele desenvolve. O doido disse que ia dar no rojão 200, 180, 200. Marca... Já o piloto automático ligava no rojão 180, 200. Tá marcando aqui 240? É. Ele é todo automático, né? Esse farolzinho tá fraco dele. É forte. Tá achando fraco. Sei que tem fumê na frente também, mas. Tem fumê na frente. O meu é o melhor que eu já vi, viu? Fogo meta, não reneguei. O teu era, né, de LED? Só que era flex. Era igual, meu, longitude. Fiz aqui agora, de Alize. Ele é fraco, acho que ele não tem saída pra trás. Desenvolve na estrada, né? Ficou com essa visão. Está bom, também tá bom. Não, é lindo, os caras. É? O que vale é o bicho é bonito. Eu tenho uma saudadezinha do Cruze. Tem internet, tem frenagem automática agora. Se eu estiver falando contigo aqui, ia ser. Aí ele pressou, né? Carrega o celular só encostando aqui, sabe, tá aqui no buraco ele já. Pois é. Aí o importante é que ele tira do dia e chama atenção. Ué, doido. Só tem esse. A porta ali bem sintonizada com o painel, né? A junção ali. Painelzinho azul. Velosta. Eu tinha vontade de ter um carro desse aqui, sabe? Peguei mais junto pra eu. Peguei, eu vi o cara nele, eu peguei mais junto. E que eu vou vender esse carro aí, tu me avisa. Aí ele. Não, o carro não é pra vender, não, porque eu tô besta. Tá bom. Aí um dia ele. E aí, parceiro, quer comprar o carro? Ele disse que não ia vender, mas o carro não, vou vender o carro com 30 passaram atrasado. Nunca pagou. Ah, peguei o acelerador já, mas é estranho, viu? Aí, ó, tá frouxinho. Isso aqui é pneu cheio, mas o pneu tá cheio demais esse carro. Manda arrancar tudo, depois que eu mandar pintar ele, manda fazer uma reforma. Quer calibrar ali ou pra casa? Ou quer ir tá lá ainda? Não, vou lá até de fora. Neguei dele aí. R$60, eu acho. É. Pneus anti-chuva, viu? Eu botou agora esses pneus, não faz pneu zero. Tá bom demais, né?
Jonathan, você está indo ouvindo. E as postas aqui, Brito? Tem? Beleza, posso aprender as postas aqui, não sei. As postas. Isso aí, Gustavo Lima. É a música, né, aqui? Ah, aí as, eu quero saber as postas. Listo. Opa, perdi sem querer um botão aqui. Parece um computador. Não sei mexer não. Pode botar. Como é que fez? Agora. Vou só pegar mais uma vez aqui. Espera aí. Grace Note. Trem. As cores, se quiser mudar cuidado da central para azul, para preta. Não, para azul. Relógio, papel de parede deve ser, ó. Tá o relógio, pode usar o carro. Bluetooth display. Aqui muda a música. Aí, beleza, né? Aí, galera, vou calibrar agora os pneus. Esse foi mais um vídeo. Veloster preto, 140 cavalos, 2013, o último lançado. Isso aí. Desculpa a qualidade do vídeo. Desculpa a qualidade do vídeo. Ainda vou configurar. Eu não mexi direito na câmera. E tô muito cansado do Lava Jato. Sem tempo. Cansado demais. Sem ideias para filmar. Depois eu vou fazer uma trilhazinha para vocês. É isso aí, galera. Enfim, espero que tenha gostado do vídeo. Curte, comenta, compartilha. Olha aí. Espero que tenha gostado. Fiquem com Deus. Falou.